E aí pessoal, beleza? Fazer um videozinho aí. A minha RD tava meio esquisita, tava fazendo barulho estranho. Aí eu fui dar uma olhada no motor aqui que eu achei. Caneta azul, azul caneta. Caneta azul está marcada com minha letra. Filho da peste, ó. Caneta azul que tava fazendo barulho esquisito na minha motoca aqui, ó. Achei a caneta, esse filho da peste.